Fala galera, no vídeo de hoje é um arrumes comigo para a pista de skate. E sério gente, eu tô muito feliz que eu tô indo pra pista, muito ansiosa, mas também muito nervosa, gente, porque eu tô com medo de cair, né, e me machucar toda. Muitas emoções, né, Vick? Sim, gente, muitas emoções. Então, gente, já deixa muito like nesse vídeo e se inscreve no canal. E se você já é inscrito, confere aqui embaixo se o YouTube não tirou sua inscrição, beleza? E ativa o sininho da notificação para sempre que sair um vídeo novo você receber a notificação e ser o primeiro a deixar o like e ver o vídeo, né? Então, bora lá, gente! Bom, galera, e esse Arrumes Comigo vai ser um pouquinho diferente. Como assim? Vou explicar pra vocês. Bom, gente, dessa vez eu não vou estar usando tanta penteadeira, porque como eu vou pra uma pista de skate, eu não vou colocar muita maquiagem, até porque senão eu vou ficar suando, a maquiagem vai ser toda, vai ficar tudo borrado. E não vai ser legal, né, gente? Então aqui, ó, vai ser muito rápido porque a gente vai usar essa penteadeira, vai ser papum, papum, entendeu? Mas o que a gente vai fazer mesmo nesse vídeo é colocar a roupa, ficar bem estilosa, né, gente? Bem skatista. Colocar cotoveleira, joelheira, capacete, que é tudo muito importante, né, gente? Senão eu vou cair. Essa é a parte mais importante desse arrume, se leve. Pois é, gente, eu vou machucar toda, não vai ser legal. Então, se você for pra uma pista também, leva essas coisas assim pra você se proteger, beleza, gente? Importante. Eu acho que nem deixa, né, ir na pista sem... É, na pista é proibido entrar. É, nem deixa, ela gente. Não pode. Sem teste de capacete. Esse é o principal, gente. O e até fora da pista também, o certo é andar de capacete. Certo. Sim, gente. Bom, mas vamos começar? Vamos. Vamos lá, gente. Bom, como eu falei que vai ser muito rápido, então eu vou passar um corretivo. Nem vou passar base, vou passar nada disso. Eu vou passar só aqui, gente. Imagina passar um rímel preto, começa a suar, escorre tudo, Vicky. Nossa! Imaginando essa cena, aquele rímel preto escorrendo assim no olho. Que lambança, hein? Que lambança, hein, gente? Porque transpira muito andando de skate, né? Ainda mais quando bota esses acessórios todos, né? Nossa, gente, assim, eu nunca fui numa pista, né? Mas eu imagino... Não, mas só de andar já transpira, né? Já transpira, pois é, gente. Imagina com aqueles negócios tudo... Né? Já fiz minha maquiagem, ficou assim, ó, gente. Vou virar pra cá. Bom, pera, gente. Ficou meio escuro aqui, viu? Tem que ficar porque é a luz da penteadeira, gente, ó. É. Já fiz minha maquiagem, ficou assim, ó, gente. Deixa eu vir pra cá pra mostrar pra vocês. Tá bonita, Vicky. Obrigada. Ó, gente. Eu fiz uma maquiagem bem básica, como vocês podem ver. Na verdade, só passei um corretivo, um batom, um blush. E é claro, não podia faltar, né, gente? Um delineado. Até porque, gente, eu faço delineado pra tudo nessa vida. Tudo. Tá, esse é o básico, né, Vicky? Esse só é um blush, um corretivo, um batom delineado. Nossa, esse é o básico. Esse é o básico. Assim, gente, mas é sério, faço delineado pra tudo na minha vida. Às vezes, só que eu troco, tipo, a cor. Raramente eu coloco essas coisas, ó. É bem raro. Muito raro mesmo. Legendário no jogo. É tipo isso. Bom, gente, mas então agora vamos pra roupa, né? Ó, a maquiagem tá feita. Não vou passar mais nada pra não ficar muita coisa. Também borrar, né? Até porque eu vou colocar máscara, né? Vai colocar máscara, vai colocar capacete. Vai fazer cabelo? Não, acho que cabelo nem vou fazer, gente. Que eu vou ficar suando tanto. Que... É, acho que o principal mesmo desse Arrumes Comigo é a roupa com os acessórios. É, e eu ainda vou colocar o capacete aqui, então vai ficar de boa, gente. Bom, gente, já separei o meu skate aqui, ó. Tá aqui, gente. Separei também a minha roupa. Eu vou usar essa calça, gente, e essa calça, tipo, ela é bem grossinha, né, pra não se machucar. Só que, muito quente essa calça. Então, pra dar um arzinho, eu peguei, gente, esse croppedzinho, ó, aqui. Isso aqui pode estar com bem fresquinho, né, Vicky? Bem fresquinho, sério, gente, é muito lindo. Olha aqui, ó. Aí, isso aqui pode estar parecendo estranho agora, mas você coloca assim. Tá, não vai dar pra ver agora direito. No corpo, depois já dá pra ver melhor. Sim, gente. Bom, e agora o mais importante, os equipamentos, gente, que é muito importante, né? Bom, aqui eu coloco tudo dentro do capacete. Pra guardar e não perder, né? Isso aí. Bom, gente, aqui tem a joelheira, ó. Nossa, isso aqui prende toda hora, gente. É, o velcro agarra aí, ó. É, tem que passar ainda ali no... É, depois eu passo aqui, gente, certinho. Bom, aqui, ó, joelheira.
Joelheira. Pá, primeiro equipamento, Vi. Primeiro equipamento. Bom, gente, aqui tem a luva e dá o nome de munhequeira. Aqui, ó, nome esquisito, tudo bem. Ó, gente, tá aqui. Outro item muito importante, né? Sim. Bom, gente, aqui tem a cotoveleira, ó. Só aqui. Cair, ó. É, tentando proteger contra o tombo, né? Isso aí, tudo contra o tombo, gente. É, por isso que é muito importante. E o capacete, que, sério, gente, é muito importante o capacete. Bom, gente, mas então é isso. Agora vamos colocar a roupa, né? Prontinho, galera. Coloquei aqui minha roupa, ó. Ah, mostra agora, Vicky, o detalhe da blusa. Aqui, ó, gente, ó. Ó. Olha! Uhul! De mostrar um detalhe pra vocês, eu tô aqui com uma argola, mas na verdade tem que tirar, gente. Por isso que eu falei que esse é um arrumo comigo bem diferente. Agora vai sem brinco. Sim, galera. Sem brinco, sem pulseira, sem nada. Então é um arrumo comigo bem diferente mesmo, né, gente? Colocar o sapato. Nossa, gente. O sapato que você nem mostrou, mas tudo bem. Qual é o tênis que você gosta quando você anda de skate? Pra andar de skate eu só gosto dele, então... All Star, né? Não podia ser diferente. Vamos lá, então. Vamos colocar aqui o tênis, né? Eu acho que isso eu nem vou mostrar pra vocês, gente, porque eu coloco no tênis, né? Não, a gente quer ver a galera toda aí mostrar, ver que os acessórios. Isso aí, acessórios que ainda tá vendo, vai ser pulseira. Vai ser aquilo ali, é. Ó. Diferente. Coloquei os equipamentos aqui, ó, gente, ó. Aqui o capacete que eu ainda não coloquei, né, gente? Porque... É, eu nem sei. Vou falar pro meu pai, gente. Porque meu pai, ele anda de skate há muito tempo. Então ele vai me ajudar também, né, na pista. É, quem vai com ela pra pista é o pai, não sou eu não. É, então vou até perguntar, gente, é aqui. Bom, gente, e aqui, ó, a munhequeira também vou colocar depois, quando eu chegar na pista. Porque eu quero mexer no celular, aí vai ficar atrapalhando aqui, é, né, tem gente? Que botar no final, depois. Essa daí só na hora de entrar mesmo, né, é. Na pista. Bom, gente, mas tá aqui, ó. Tá pronta? Vou mostrar aí tudo, Vicky. Aí, TikTok toda produzida. Essa dancinha aqui, gente, que eu tô fazendo, eu fiz lá no meu TikTok de games. Inclusive, se o seu me segue lá, me segue, né, gente? Lá tá super legal. Então, ó, Vicky.games. Segue lá, que tá super divertido. Vocês vão ver a felicidade da Vicky lá no dia que ela bateu os 50k. E aí, o que que aconteceu, Vicky? Pulei pra 60. Pulou pra 60 no mesmo dia, não foi? No mesmo dia, sério, gente. Acordou virando 50 e dormiu com 60. Sim, gente, meu Deus. Bom, aqui, ó, o skate. Eita, o cabelo tá ajudando, viu? E, ó, e tem vídeo aqui no canal, galera, da Vicky fazendo o skate dela. É, gente. Tem vídeo dela já andando de skate, mas não era na pista, né? Isso aí, gente. Então, sério, todos os vídeos vão estar aqui na descrição, que tá tudo muito legal. Sério, segurando o skate, assim, eu tô sentindo muito. A skatista, aqui, né? Aqui no espelho que eu tô me sentindo muito. Nossa. Muito pró. Que skatista, olha isso. Ah, então, galera, ó, vai lá nessa foto, lá no Instagram dela. Isso aí, ó. E ó, gente, curte lá e comenta assim, hashtag vindo YouTube, que a gente vai estar curtindo todos os comentários, gente. Então comenta lá, viu? E aproveita e me siga lá no meu Instagram, né, gente? E agora partiu, né, Vicky? Partiu. Isso é uma coisa, se vocês tiverem mais alguma ideia de vídeo pra fazer com skate, sem skate, tanto faz, vai lá, gente, no meu canal de games, Vicky Games. Comenta lá no último vídeo, qual vídeo vocês querem ver aqui no canal. Pode ser com skate, sem skate, alguma ideia, gente. Porque, sério, isso ajuda muito. E a gente vai trazer o conteúdo aqui pro canal que vocês querem ver, né, gente? Então, comenta isso aí, lá. Comenta, gente, lá. Eu tô olhando todos os comentários. E curtindo também, viu? Então, o próximo vídeo aqui do canal já vai ser a Vicky andando de skate. Meu Deus, será que vai dar certo? Tem que dar, né, Vicky? Tem que dar, gente. Ó, pelo menos se não der certo, tô equipada. Pelo menos, tô equipada. Pelo menos se não der certo, ela se preparou todinha, se arrumou, fez o estilo. Bom, gente, mas então foi isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueça de deixar muito like e se inscrever no canal. E, gente, ativa o sininho da notificação pra não perder nenhum de novo aqui do canal, viu? Pra você ser o primeiro a ver os vídeos, a curtir, dar like, né, no caso. E é isso, gente. Um super beijo e tchau, galera! Agora eu vou terminar o vídeo de um jeito diferente, ó.